Então você quer ser o Goku. Bora começar aqui então. Tá sentindo esse cheiro? Insano, tano, insano, tano, insano, tano. Tá sentindo esse cheiro? Bora começar aqui então. Fala galera, mais um vídeo canal Play Hard, realmente do YouTube. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruno. Pra quem já conhece, tô hoje com mais um vídeo. Tá sentindo esse cheiro? Insano, tano, insano, tano, insano, tano. Tá sentindo esse cheiro? Tano, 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 tano.